Senhores, parece que finalmente começou, né? Isso aqui, na minha opinião, é um verdadeiro divisor de águas aí no mercado de games. Para quem não sabe, o COD MW3 chegou aí recentemente ao Game Pass no último dia 24 de julho. Acabei me atrasando um pouco para poder trazer esse vídeo aqui, mas eu quero falar com vocês a respeito disso aqui porque eu tenho algumas considerações a fazer, beleza? O que deve acontecer a partir de agora, se eu acho que foi uma boa jogada aí por parte da Microsoft, enfim, vamos lá para o vídeo. Ok. Beleza, guerreiros, como sempre, satisfação enorme ter todos vocês por aqui. Eu sou o William Hoff, e como eu disse, hoje é dia de voltar a falar aqui sobre o COD, né? A chegada do COD ao Game Pass aí, porque assim, desde que a Microsoft comprou a ABK, Activision, Blizzard, King, né? Que todos nós aqui que fazemos parte dessa comunidade gamer, todos nós estamos aí aguardando ansiosamente, né, o momento em que o COD possivelmente chegaria ao Game Pass. E finalmente esse dia chegou, né? Como eu disse, o COD MW3 ele chegou aí ao Game Pass, mas claro que apenas um aquecimento, né? A gente sabe que essa jogada aí da Microsoft é só um aquecimento para a chegada do novo jogo, né? Do COD Black Ops 6, que já foi confirmado que vai chegar também ao Game Pass no Day One, né? Enfim, agora em outubro. Então a gente tá aguardando aí para ver como é que vai ser isso, né? E como o canal aqui ele é focado em jogos de tiro, né? É normal que algumas pessoas tenham perguntado a minha opinião a respeito disso, mesmo que COD não seja exatamente o foco aqui do canal, mas muitas pessoas vêm perguntar a minha opinião a respeito, né? O que é que eu acho disso tudo e tal, meu posicionamento. E, enfim, lá vai a minha opinião aqui. Mas antes, um recado aqui da NZ7 Games, loja parceira aqui do canal, ok? E lá você vai encontrar jogos em mídia digital com excelentes preços aí para as principais plataformas. Olha aí, PS3, PS4, PS5, Xbox One, Xbox Series, enfim, tem tudo lá, ok? Para comprar é super simples, o link tá aqui na descrição. Vai lá, escolhe teu jogo e usa o meu cupom de desconto WR5 para economizar ainda mais, ok? Quem quer rir, tem que fazer rir. Guerreiros, vamos lá. Assim, a Microsoft, acho que mais uma vez ela tá apostando bem alto, igual ela já fez em outras oportunidades aí. A gente sabe, né? O Windows Phone, o Mixer, enfim, a Microsoft faz essas apostas grandes assim. É evidente que o sistema Xbox, né? Ele é uma coisa um pouco mais consolidada. Só que um investimento dessa magnitude que a Microsoft fez em relação à compra da ABK e agora eles colocarem num serviço, realmente é uma aposta que eu considero assim bem alta, né? Acho que isso não tem como negar, né? Assim, agora olhando para o outro lado, eu acho que esse aqui é o timing perfeito para poder fazer esse tipo de coisa. Por quê? Porque o COD, esse MW3, ele não foi lá muito bem recebido pela comunidade, né? Aliás, ele vendeu bem menos, inclusive, do que o MW2 e do que o MW1, que foi muito bem recebido, diga-se de passagem. Então, assim, vocês sabem que essa é a oportunidade perfeita para poder a Microsoft tentar levantar novamente primeiro esse jogo, né? E já na sequência fazer também o aquecimento já para o Black Ops 6 que tá chegando aí. O pessoal tá hypando bastante pelo jogo, evidentemente, que é anual, o COD sempre tá chegando aí com novas entradas anualmente, mas muito por conta de estar chegando ao Game Pass no Day One também, que já é um grande motivo para hypar o negócio, porque vai chegar aí por um valor bem menor, por um valor de uma assinatura, né? Ninguém vai precisar mais pagar esses 350, pelo menos ninguém, não no PC e no Xbox, né? Quem for do PlayStation, infelizmente, vai ter que pagar aí se quiser jogar. E aí fica mais uma vez aqui a minha recomendação, né, em relação a NZ7 Games, ok? Corre lá e dá uma olhada, vai ter muito Black Ops 6 lá para vocês, principalmente para quem adora o COD aí, quem joga bastante. Corre lá e dá uma olhada nos preços, porque eu tenho certeza que vocês vão gostar bastante. E assim, quando eu digo aqui que esse tiro da Microsoft, né, é uma aposta, uma grande aposta, eu levo em consideração, assim,
o COD, ele é a maior franquia de jogos, assim, de tiro, né, que nós temos hoje na atualidade, né, mais rentável também. E aí, nesse contexto, a Microsoft, ela poderia simplesmente manter as coisas como estão, simples assim, né? Continuariam ganhando bastante dinheiro, tudo certo. Aí, o que é que eles fazem? Eles decidem pegar esse jogo, que já faz bastante sucesso, tá tudo colocado ali nas suas casas e tal, e eles decidem fazer uma aposta. Eles decidem pegar esse negócio que já dá muito certo, e eles decidem que vão colocar isso num serviço, que também é um serviço de sucesso. Game Pass é uma proposta que deu certo pelo valor, pela qualidade do serviço, mas a gente tem que levar em consideração que antes essas pessoas, elas precisavam comprar um jogo, era um valor fechado, né? E agora essas pessoas vão ter que pagar para poder jogar ali mais ou menos, sei lá, um sexto do valor. A gente tem que levar esse tipo de coisa em consideração. E por que que eu digo isso? Porque é uma conta complexa. Claro que do ponto de vista do consumidor é ótimo, né? O cara nunca vai chegar aqui e dizer, não, eu não quero comprar jogo barato e tal, não quero jogar esse jogo que antes eu tinha que pagar 7 vezes mais e agora vou pagar esse preço aqui, não quero isso. Não, isso não vai acontecer. Claro que o cliente, ele sempre vai optar pelo menor valor possível. Então, assim, do ponto de vista do consumidor é ótimo, porque ele ganha uma nova opção, né? Se o cara é do tipo que só joga COD, então, nossa, melhor ainda. E aí eu acho o seguinte, inclusive, se o cara for do tipo que só joga COD, de repente pode ser até mais interessante para ele comprar, né? Para não precisar ficar pagando mensalidade todos os meses aí. Eu acho que tem essa variante também e é interessante, né? Agora, se o cara ele for mais casual, aí basta ele assinar o serviço, joga, de repente o cara só quer jogar campanha, como é o meu caso, só quero jogar campanha, não curto o multiplayer ali e tal, então só vou jogar campanha, história, pra mim tá excelente, sabe, isso aí. Então eu acho que olhando por esse lado aí, é muito legal. Então sim, do ponto de vista do consumidor, eu acho ótimo. Agora, do ponto de vista da plataforma, da Microsoft e tudo mais, assim, vão ter pessoas que vão está chegando aí, inclusive pessoas até que vão sair do PlayStation para o Xbox, vão fazer essa migração. Eu acho que vai ter também esse tipo de coisa, mas eu acho que pelo menos por agora é impossível a gente dizer se isso vai ser um sucesso ou não. Eu tô vendo muita gente por aí cravando, que muita gente dizendo, principalmente em questão de guerra de console, né, que a gente sabe que tem bastante por aí, o pessoal da Sony dizendo que vai ser um fracasso e tal, e o pessoal da Microsoft, da guerra de console do lado da Microsoft, né, do Xbox, dizendo que vai ser um sucesso e tal. E do meu ponto de vista, acho que é muito cedo para a gente dizer isso. Acho que nem a própria Microsoft sabe se vai dar certo isso. Eles estão dando um tiro, né? Que eu, inclusive, acho que vai ser o único tiro mesmo. Se por acaso não for bem o Black Ops 6, eu acho que, sei lá, que de repente ano que vem já não vem mais, né? Então, realmente, é um laboratório que eles estão fazendo aí. E a gente realmente só vai poder saber se isso realmente deu certo ou não, sei lá, daqui a um ano ou pelo menos 2 anos aí, que é quando vai começar a sair os relatórios financeiros. E pode ter certeza que se a Microsoft começar a perder uma boa grana em relação a isso, pode ter certeza que eles vão voltar para o sistema antigo, não tenha dúvida disso. Infelizmente, a gente não tem como falar muito sobre esses números, porque a Microsoft especificamente, as empresas, né, de uma forma geral, a Sony também não é lá muito transparente com seus números, mas principalmente a Microsoft. A Microsoft esconde bastante, ela maqueia muitos números, ela meio que distorce algumas coisas, assim e tal, fica tudo muito nebuloso. Eu lembro na época do Xbox 360 que a Microsoft abria tudo, sabe, mostrava tudo. Por quê? Porque eram bons números, né? Hoje a Microsoft esconde muita coisa. Por quê? Porque, querendo ou não, a Microsoft ela está em terceiro lugar aí nessa corrida dos consoles, está atrás de Nintendo, está atrás de Sony, e aí meio que para não gerar essa situação ruim, né? Não sei, para poder não gerar todo esse burburinho, esse alarde, até em relação à fanbase, eles preferem segurar os dados e só solta o que realmente é positivo, alguma coisa que vai servir
aí para os consumidores dele poderem usar nas suas rodas de discussões e tudo mais. Eu achei isso uma pena, eles deveriam ser mais transparentes, mas enfim, não é uma característica única exclusivamente da Microsoft. Muitas outras empresas acabam escondendo esses números também, como é o caso da própria Sony, embora a Sony mostre um pouco mais do que a Microsoft. Então, é como eu estou dizendo, a única coisa que a gente pode fazer é especular. Como eu disse, se eu acho que isso vai dar certo ou não, isso aí é uma incógnita, a gente vai ter que aguardar para ver, mas eu acho que é no mínimo curioso, né? Eu acho que é muito corajoso por parte da Microsoft estar fazendo isso. A própria Sony não teria coragem de fazer uma coisa dessa. E eu acho que é certo, né? De certa forma, eu acho que é certo eles fazerem isso, porque como eles estão ficando para trás em relação à concorrência aí, eles precisam fazer um movimento extra, né? Quem está ficando para trás realmente precisa fazer um movimento a mais, fazer alguma coisa diferente para poder tentar chegar ali próximo à concorrência. Eu acho certo o movimento da Microsoft, se vai dar certo ou não, aí a gente vai ter que esperar para ver, mas eu achei super interessante a decisão, vamos aguardar para ver. Comenta aqui embaixo, né, a opinião de vocês, é super interessante também estar ouvindo o que vocês acham a respeito disso. Sem guerra de consoles, vocês sabem que aqui não rola nada disso, não tô nem aí para guerra de consoles, mas deixem aí as suas opiniões, sempre com educação, evidentemente, vamos conversar a respeito. Como eu disse, acabou demorando um pouco para poder trazer esse assunto aqui, mas é porque realmente semana passada foi complicadíssimo. Não importa. Comenta aí embaixo e vamos conversar a respeito, beleza? Forte abraço a todos, foco na missão e até a próxima. O capitão está presente.